Vamos aqui por parte, tá bom? Aqui, pessoal, eu tenho uma tabela, tá? Esses dados aqui são dados reais. Então, eu tenho massas de 140 grãos de feijão que foram retirados desse pacote. Então, é como se eu tivesse 140 amostras, ok? Então, foram retirados aleatoriamente 140 grãos. Como que foi feita a retirada? Tirei um grão. Pesei, ok? Devolvi o grão para o pacote, agitei lá para garantir homogeneidade, retirei um segundo grão. Devolvi para o pacote, agitei, retirei um terceiro grão e assim por diante. Cada grão que foi retirado, ele foi pesado, em seguida ele foi devolvido para o pacote e um segundo grão foi retirado. E com isso nós temos aqui, esse processo foi repetido 140 vezes, nós temos aqui uma massa de dados grandes. Tá bom? Para que vocês possam entender. Então, aqui nós temos pesos desses caroços aí extraídos aleatoriamente de um pacote de 1 quilo de feijão, tá? O que que eu gostaria que vocês se atentassem? Eu sei que é um conjunto de dados aqui enorme, tá? Mas o que que é importante? Zero, esse valor aqui, 0,343 é o maior valor encontrado, tá bom? E esse valor aqui, zero. Perdão, né? Aqui eu falei 0,343, 0,3043 é o maior valor encontrado, tá bom? E 0,188 é o menor valor encontrado. Então, temos aqui um conjunto de dados imenso, tá? E eu destaquei aqui o maior e o menor, a oscilação. Então, significa que esses grãos estão variando de 0,1188 a 0,3043. Foram pesados todos os grãos de feijão? Não. Foram pesados 140. Tem muito mais que 140 grãos lá no pacote. Isso é uma amostra. Foram feitas 140 amostragens, tá bom? Se vocês observarem, pessoal, a maioria desses grãos de feijão estão numa faixa aproximada de 0,20 gramas. Tá bom? A maioria. Só fazendo uma análise de todos esses números aqui que estão representados. Tá bom? E aí, o que que é interessante? Essa massa de dados, ela é muito grande. Então, o que que eu vou fazer com essa massa de dados? Eu vou agrupar essa massa de dados em intervalos, ok? E aí, eu selecionei alguns intervalos. Que intervalos são esses? Entre 0,10 e 0,12 gramas, eu tenho apenas um grão de feijão. Dos 140, um grão de feijão está entre 0,10 e 0,12. Entre 0,12 e 0,14 gramas, eu tenho 4 grãos de feijão que estavam dentro dessa faixa. Entre 0,14 e 0,16, eu tenho 11 grãos de feijão. Resumindo, eu dividi agora essa massa de dados em intervalos de massa, em pequenos intervalos. Então, se vocês observarem, ó, o primeiro vai de 0,10 a 0,12. Então, se vocês observarem, eles são intervalos que caminham de 0,02 a 0,02, ok? E eu fui agrupando quantos grãos de feijão, ok, apresentaram massas dentro desses intervalos. Então, tá aqui os intervalos escolhidos, ok? E o número de grãos de feijão que apresentam esse intervalo, tá bom? O total de grãos de feijão, se eu somar todos esses números, tem que dar quanto? 140, eu tirei 140 grãos. Então, aqui é o total, 140, tá bom? Em seguida, foi calculada a frequência. Tá? O que que é a frequência na realidade? Tá? É o número de grãos presente nesse intervalo dividido pelo número total de grãos. Quando a gente coloca em porcentagem, então essa frequência em porcentagem, esses valores foram multiplicados por 100. Então, o que que significa? Que 0,7% dessa amostragem que eu fiz está dentro de 0,10 a 0,12%. Tá bom? E assim por diante. Então, por exemplo, o valor maior aqui seria 22,9%. Então, eu tenho 22,9% dos grãos de feijão coletados
que estão dentro dessa faixa de 0,18 a 0,20. Se eu somar a frequência em porcentagem, a minha imagem aqui está na frente, deixa eu tirar só para vocês verem. Se eu somar a frequência em porcentagem, quanto tem que dar, pessoal? Tem que dar 100%. E se eu somar a frequência relativa aqui, tem que dar quanto? 1, ok? Então, de novo, a frequência em porcentagem é essa terceira coluna aqui que corresponde à frequência multiplicada por 100. Então, o número de grãos aqui, a somatória tem que dar 100, a frequência somatória tem que dar 1 e o porcentagem de frequência somatória tem que dar 100%, tá bom? Então, na realidade, o que que eu fiz? Eu construí uma tabela de frequências, tá bom? Eu construí uma tabela de frequências, dividi em classes e intervalos, nós podemos chamar esses intervalos de classes. Então, aquela massa de dados enorme, eu dividi aquela massa de dados em intervalos e separei quantos grãos de feijão corresponde àqueles pequenos intervalos. E aí eu transformei isso numa frequência, né? Então aqui vocês têm as frequências que se repetem em relação a essas massas aí, a quantidade de grãos, tá? Pessoal, sempre que a gente trabalha em tabela, é muito difícil nós enxergarmos, nós enxergarmos alguma relação, né? Nós realmente visualizarmos esse conjunto de dados por meio de tabelas. Graficamente, nós podemos fazer uma interpretação muito mais facilitada. Então, sempre que vocês tenham dados numéricos, se preocupem em passar esses dados numéricos para gráficos, tá bom? Que vocês vão entender isso de uma maneira muito melhor, tá legal? Então, é o que a gente vai fazer agora. Nós vamos transformar essa tabela de frequências, tá bom? Nós vamos transformar essa tabela de frequências num gráfico, que é o que nós chamamos de histograma, tá bom? Então, o que que é histograma, na realidade? Ele é um gráfico de frequências. Então, o que que vocês podem observar aqui nesse histograma? Aqui a gente tem as frequências, ok? E aqui embaixo nós temos os intervalos aqui das massas de dados, tá legal? Esse valor que eu coloquei aqui, ele representa a distância média aqui de cada um desses retângulos aqui presentes, né, dessas barras aqui presentes. E agora, o que que nós temos nesse gráfico? Nós temos a distribuição, ele representa a distribuição da nossa massa de dados. Lembrando, não são dados populacionais, eu não peguei todos os grãos de feijão. Eu peguei 140 grãos do pacote, tudo bem? Então, desses 140 grãos desse pacote, eu obtive essa distribuição. Então, o que que esse histograma está me representando? Como que esses valores amostrais que eu obtive se distribuem, tá bom? O que que vocês podem observar, tá? Esse gráfico, pessoal, ele é um gráfico de frequência. O que que é a frequência na realidade? Não está em porcentagem, está como frequência relativa. Quando eu tenho a frequência em porcentagem, a somatória da frequência é 100%. Se eu tenho frequências relativas, a somatória dessas frequências é 1. Então, significa que se eu somar a área desse gráfico aqui, eu vou ter um valor total de 1, ok? Porque ele está em função das frequências relativas. Olhando esse gráfico, fica muito mais claro de vocês observarem aquilo que eu havia falado anteriormente. Quando eu mostrei a tabela para vocês, o que eu disse? Que os valores estavam mais ou menos próximos a 0,20. Observem aqui, eu até coloquei essa seta. Qual é o valor mais ou menos mediano aqui? Tudo isso só analisando, tá? O desenho aqui, o perfil desse gráfico. Se vocês observarem aqui nesse histograma, o que que a gente observa? Que o valor que a maioria dos nossos dados, das nossas amostras, né, pesadas, vou nem dizer analisadas, mas pesadas, que são os grãos de feijão, elas se concentram aqui, onde está essa seta. E isso representa um valor aproximado de 0,2,
ok? Mais ou menos 0,20 aqui, um valor aproximado, tá legal? Esse histograma, nós vamos falar amanhã, na aula de amanhã, da distribuição normal, da curva gaussiana, que tem uma total relação com esse histograma. Então, antes da gente falar nisso, é importante que vocês saibam fazer esse histograma. Esse eu fiz no Excel. É lógico que dá para fazer à mão, mas hoje em dia, se nós formos construir isso numa situação de trabalho, é lógico que nós vamos ter que fazer num software, né? Pode ser no Excel, no Origin ou em outro software aí matemático, tá? Até mesmo porque nós estamos trabalhando com dados estatísticos, então todos esses valores precisam estar com uma precisão e uma exatidão, né, bastante regrada, tá bom? Então, o que vocês precisam ver? Esse gráfico, ele me ajuda muito mais a entender aquela tabela. Então, o gráfico, ele tem uma representação, né, um desenho, que facilita muito a compreensão daquela tabela. Aqui vocês veem perfeitamente, a maioria dos valores se concentram aqui, ó. São essas duas barras, muito próximas a 0,20. E eu tenho valores, né, uma quantidade muito pequena, numa faixa aqui na casa de 0,11, e uma quantidade também muito pequena, muito próxima a 0,30. Mas são valores, são frequências muito baixas. A grande maioria dos grãos, das massas de grãos de feijão, se concentram aqui nessa região central, muito próximo a 0,20. Então, esse histograma, esse gráfico, ele, na realidade, ele mostra como que os nossos dados amostrais, ok? Não é populacional. Como que os nossos dados amostrais se distribuem. Nós vamos falar, nós vamos continuar amanhã falando um pouquinho disso, que aí nós vamos entrar na questão da distribuição normal, dos intervalos de confiança e tudo mais, tá bom? Mas essa era a ideia que eu gostaria que vocês entendessem. Nós resolvemos a pergunta inicial que eu falei para vocês. Qual era a pergunta inicial que eu fiz no começo da aula? Quantos grãos de feijão existem naquele pacote, no pacote de 1 quilo? Sem contar os grãos, né? Não vamos contar que não é viável. Ainda não respondemos, mas nós já temos alguns dados um pouquinho mais trabalhados. Retiramos amostras, vimos que os grãos têm valores, eles não são iguais, e aí por conta disso, se os grãos fossem iguais, nós não precisaríamos fazer nada disso. Mas nós sabemos que eles têm pequenas diferenças. Então, o que nós fizemos? Coletamos amostras. Quantas amostras foram coletadas nesse estudo? 140 amostras, 140 grãozinhos de feijão. E aí nós estamos começando a trabalhar isso estatisticamente, tá bom? Então, o que eu fiz até agora é o quê? Simplesmente distribuir esse conjunto de dados. E esse conjunto de dados aqui, nós temos o histograma, tá bom? Amanhã nós vamos continuar a trabalhar esses dados aqui um pouquinho melhor, tá bom? Mas espero que vocês pelo menos tenham conseguido interpretar esse gráfico, o que ele representa, ou seja, como que esses valores se distribuem,